PC vai receber no dia 12 de agosto o até então exclusivo dos consoles PlayStation Marvel's Spider-Man Remastered. Madden NFL 23 será lançado em 19 de agosto com a nova tecnologia FieldSense. Com ela, o jogador terá o maior controle de seus comandados, trazendo maior realismo ao gameplay. Porém, a FieldSense estará disponível apenas no PlayStation 5 e Xbox Series. Madden NFL 23 será lançado no PC, consoles PlayStation e Xbox. Totalmente de cara nova, mas sem deixar a zoeira de lado, que fez a franquia se tornar grande sucesso entre os jogadores. O reboot de Saints Row será lançado no PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One e Xbox Series no dia 23. Pac-Man Road Repack é o remake de um dos principais personagens dos games. Nele, além do jogador ter que comer tudo o que vê pela frente, precisará enfrentar diversos desafios ao estilo plataforma 3D. Pac-Man Road Repack será lançado para PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Switch, Xbox One e Xbox Series em 26 de agosto. Crypto estará de volta em Destroy All Humans 2 e Probet no dia 30. O remake ainda permitirá que os donos de um PC, PlayStation 5 e Xbox Series joguem em co-op local. Esses são os principais lançamentos em games em agosto de 2022. Conta aí nos comentários qual ou quais jogos mais te chamou a atenção. Curtiu? Não esqueça de deixar o seu like, ativando as notificações e confira os principais lançamentos de cada mês. Eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus, valeu, falou!